Nome do primeiro episódio: Ataque do Titã. Nome da série: Ataque Tornado. Pausa. Pausa. O meu bem está criado, Hélios! Vou te golar para o seu... Senhor, o seu bem está completo. Hélios irá destruir todos seus oponentes. Seu sistema Super Hyperion é incrível, insanamente insano. Vamos apresentar seu sistema Super Hyperion. Ele pode girar, e se você girar muito, ele prende. Mas se você puder ver esses dois pontinhos vermelhos e você alinhar esses pontinhos vermelhos com um negócio do disco, esses discos de giro livre preso vai girar de volta. O seu bem está criado, mestre. Você será invencível nas batalhas. De rolar para o seu fim, Hélios vai destruir qualquer um. Eu sou o mestre do Wi-Fi. Ninguém pode me parar. Eu sou invencível. Com meu bem Hyperion, eu vou detonar todo mundo. Sistema Super Hyperion, explicando. Se você puder ver, ele tem esses dois pontos azuis. E se você puder ver esses 4 pontos de contatos aqui, ó. Se eu alinhar um negócio do disco com esses 2 pontos azuis, ele vai expandir esse ataque. E se você, para desexpandir, é só girar aqui e pronto. E como é que faz para expandir de volta? É só alinhar o negócio do disco com esses pontinhos azuis. Legal. Ok, quem será o primeiro oponente do Hyperion? Seu oponente surgiu das sombras. Conheça Doomsizer! Primeira batalha. Primeira batalha. 3, 2, 1. Lara! Vai gravar. O meu não vai vencer nunca do seu. Vai, fala. Eu venci a primeira batalha. Não, eu que venci. Árbitro, quem ganhou? A batalha, quem ganhou foi o Hyperion. Um ponto para Chicurino. Um ponto para mim. Eu sou o João e vou detonar qualquer um. Como eu posso vencê-lo? Talvez o sistema Super Hyperion do Hélio seja a escolha. Ou uso minha manobra especial final, onde eu consigo roubar a energia. Já sei, sistema Super Hyperion e manobra especial, e para finalizar, roubo de giro. Vai ser. Preciso de um plano. Esse cara perigoso. Sei, vou bater com ataque com tudo. 3, 2, 1. Lara! Quem ganhou? Árbitro, quem ganhou? A vitória é de João. Mais um ponto pela vitória por sobrevivência. É hora da próxima batalha. Vou detonar esse cara em pedacinhos. 3, 2, 1. Já era pra esse cara. Vou detonar ele. Lara!
vitória é minha! Porra, vacilei.